Fala, galera! Quem tem aí pelo menos mais de 35 anos ou até mais de 30, com certeza já ouviu falar desse jogo. Obviamente que era o Top Gear do Super Nintendo que estamos falando, mas a Aquiris, que é uma empresa brasileira, construiu o Horizon Chase Turbo, um baita de um jogo para reviver esses momentos nostálgicos. Vamos fazer aqui uma rápida campanha. Vamos pro torneio, vai. Vamos pegar aqui já no Expert para ver se as coisas aqui são fortes. Vamos correr no Brasil. Vamos ver se eu consigo a medalha de ouro aqui, o troféuzinho de ouro no Brasil. Escolher aqui um carro. O bom aqui é escolher um carro que tenha entre velocidade máxima e um bom controle. Ter um bom controle é importante, tá, nesse jogo. Porque geralmente você vai ter muitas curvas, e curvas de todos os tipos, de média, de alta, de baixa velocidade. Então, quer dizer, aqui, ó, esse carro aqui, ó, ele não, nossa, aqui a diferença de velocidade é assustadora, né? O Elite aqui, ele parece ter mais ou menos o meio termo. Vamos pegar uma cordinha aqui, pá, vamos correr de azul, azul da Bullets. Vamos lá. Lembrando, não é fácil esse jogo, tá? Esse aqui, jogando ainda mais no Expert. Ai, já saí patinando. E já larguei mal já. E aí, vamos lá, né? Aqui até a curva fechada aqui, você tem que tomar muito cuidado. Sempre respeitando muito bem aqui, principalmente as curvinhas mais fechadas, elas podem trazer um enorme problema. Opa, cá tem um turbinho, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Pegar gasolina também é importante. Tem alguns carros que consomem mais combustível do que outros. Olha que bacana esse cenário. É um cenário com uma mescla de nostalgia e modernidade também, porque tem cores bem vivas, né? Plataforma essa que provavelmente foi feito em Unity. É uma nova game engine que tem por aí que agrada em cheio a galera aí. Ela é bem tranquila de se trabalhar. Os caras fizeram um trabalho impecável, vamos lá, né? Ó, já sou sexto lugar, hein? Tô escalando aqui, hein? Vou botar um turbinho aqui para dar um upgrade. Não, é importante não colocar turbo perto de curva muito fechada lá. Aqui no meu caso não foi nem a questão do turbo que me atrapalhou, é que eu dei uma abrida aqui na curva para poder fazer uma ultrapassagem. Aí beleza, tamo ali, tamo em quarto, tamo na briga. Opa! É melhor eu. Ai, ai, ai. Eu que economizei turbo a corrida inteira, agora estou tendo que usar de forma meio desesperada. E assume a ponta, vamos lá, hein? Tem que tomar cuidado aqui, ficar esperto para não tomar ultrapassagem. O cara tá na minha cola e eu tô sem combustível, povo. E aí? Ai, será que vai dar tempo? Ah, perdi o combustível. Valeu! Beleza! P1 liderando aqui, vamos próxima corrida, Niterói. Ah, aqui tá sem chuva, aqui é um tempo bonito, beira-mar. Isso aqui tá mais pra Mônaco, hein? Ai, patinei de novo. Minhas largadas aqui têm sido um fracasso total. Opa, opa, opa. Aê. Nossa. Altíssimo nível aqui nas ultrapassagens. Eu sou o 11º. Ficar muito esperto aqui. Tem umas curvinhas aqui que são meio perigosas. Essa agora aqui é uma. A próxima, idem. E aqui eu solto um turbinho, ó, dou uma mordida por fora aqui, solto mais um turbinho.
E aí me consolido já aqui na sétima posição. E vamos seguir aqui que muita corrida pela frente. É uma pista mais estreita, que naturalmente te prejudica um pouquinho no quesito ultrapassagem. Eu não peguei nenhum turbinho, acabei de ver que eu acho que eu passei por um. Bati, perdi aí tudo que eu havia escalado. Eu vou ter que escalar de novo. Com a preocupação que eu tô perdendo gasolina aqui. E eu sei que tem um turbinho por aí. E seria bom pegar, hein? Um nitrozinho aí não ia ser nada mal pra gente tentar brigar. Eu acho que tá por aqui, hein? Olha lá, o primeirão aqui, ó. Sem vergonha. Segundinho. Não foi uma boa corrida, mas tá bom. Tamo na briga. O cara que chegou em segundo era o cara que ganhou, era o cara que tinha chegado em segundo na outra corrida. Só pra piorar meu campeonato aqui. Mas vamos lá, platô, Chapada Diamantina, hein? Ah, agora larguei certo. Aqui os caras fizeram um circuito na Chapada Diamantina, que é um Interlagos ao contrário aqui. É muito top essa pista. Vamos lá, né? Circuito que agora tá tranquilo, mas daqui a pouco ele fica estreito. Olha lá, já bati, meu Deus. Aqui, correndo nessa dificuldade, erros não são tolerados. Qualquer erro aqui te coloca numa situação de não ganhar a corrida. E a gente tem postes aqui muito próximos. Então, se você vai fazer uma ultrapassagem mais arrojada, você pode ter um problemão. Então, vamos aqui acelerando. Estou acelerando tudo que dá. Eu preciso memorizar que tem combustível na no que seria, vai, a reta dos boxes aí, né? Tem um turbinho por aí, galera. Tem um turbinho por aí. E eu acho que vou perder de novo o turbinho. Ah, peguei gasolina. Perdi o turbo. Ah, vamos lá. Turbo não é o mais importante. A gente não pode ficar sem combustível no fim da corrida. E a gente assume a ponta. O negócio é fazer a pilotagem tranquila aqui. Longe de encrenca. Pegar aqui mais combustível. Agora ficar esperto. Não acredito. Perdi o turbo de novo. Mas agora aqui eu tenho. E vitória! Nem precisei daquele turbo. Então vamos lá, hein? Liderando por um pontinho na frente do cinzento. Nirvana já tá praticamente fora da briga. Última prova do campeonato. Corrida 4 aqui. Um dia, um novo dia. Salvador. Terra do Bahia. Vamos lá. Os caras estão se batendo aqui na frente. Mas eu estou conseguindo fugir das encrencas. Pelo menos, mais ou menos, né? Décimo lugar. Aqui vamos meter um turbo, ganhar um boost aqui na reta. Já pulamos para pódio. Estamos ali na briga. Preocupações, né? Você tem que ir ali mantendo na metade da corrida,
Que é mais ou menos a posição que a gente tá, tá? É tentar errar o mínimo possível e pegar nas retas, ó. Já tô no P3 aqui. Eu não peguei gasolina nessa volta. Que não chega a ser tão preocupante. Agora peguei aqui. Então toma cuidado aqui, ó. O ideal é não cometer erros. E aqui senta o chinelo, ó lá. Então nós entramos na última volta aqui em primeiro. Consegui pegar combustível. Peguei combustível de novo. Não precisa mais se preocupar com turbo essa altura do campeonato. Liderança aqui está meio consolidada. É só não cometer erro. Aqui é uma curvinha tranquila para a esquerda. Não dá para errar aqui. Bem retardatário, mas conseguimos. É boa, galera. Olha lá. 79 versus 77 do cinzento. Eita, nós. Olha lá. Primeirão no pódio. Carrinho azul da Bullets. Sensacional, sensacional. Ó, vamos ver o placar final aqui de novo. 79, 77 e 67. É isso aí, galera. Então, por hoje é só. Vamos ver aqui se eu avanço, se eu ganho algum carro. Ah, não ganho. Vejo vocês até o próximo vídeo. Aquele abraço!